Dit hou nie fit sangana nie. Sy mistras son te orvaten. Sy bongo masna, sy djoep sy noefna. Sy toekie te familie praten as fat sarana nie te nul. Dit sy nie son Thomas. Oh, you vele vo put put te pete you. Te usis Jesus, sy antir Thomas. Te usis tam Thomas, resultano que faz ai anti. Uai, you tkule ulat. Te te tam lavur, uai te na is, lis. Te usis Jesus, sy ti na ite na demino. Fa sábado é de semana, outro não, nem família. Todo mundo está na zona. Só os avatantang, fa na nim Thomas e sextinim. Sextinim Thomas, sextiniente que Jesus está luando de ver nas. Te diz na fatara nas. Fa ta urin fitzangana na, se se for deixar nem teu luz aqui, sem funatis. Na tonta isar le fiv, tu se na teu mnyanri na, se ne tu te teu fatan. Na leve, na o passa na leis, faz neto na ransaga da tab. Amos oftos o, e farece de sós um fafatesan. E fa na leve, na ne bantan, na ne retna se fiv, tu se na reet. Zé ne nan quanto quando anua de riv. Fa nin nin na fiv, tu se na reet, a missão fatado. E farece fiv, tu se na, se neto na ransaga da tab. Taurin fit sangana nis, vondrais na wanat no. Ne ala fiv, tu se na de riv. Nyala fana tena baderi, nyala nusra tena baderi, ukara kara ina na we. Enuene, rambar na nete, sot smira matza, le kure, smira nsanga na tamat, mat wanawis, ar nsanga na tamat, wanawis. Se sava tan resen red, te tsumas man resen no. Tene na kekino se sava, te fa res no ya. Te tsumas man resen no. Bato kusala tana se dieno na. Fique sem, Anguane, minue não, faz se André se não e fale meu, se André se não e vive tu sonho, menino na tua, faz se apelonato não, e faz tempo a bruna, só Jesus, me afanastana lá, as frunas do Aneriva, se tu faz me apelonato não, a menara, Jesus, a fama, se maré uma cura, calma, meu, ai, ai, Jesus, tu não sabe, tá na zinha. Então não sei, só levanta que levantava na pé, a verem, só levantava na pé, a verem. Sabe ter na saratare, a verem. E uma fnarta pé, ué. Aleluia. Só lê isso, tem não sei que vê isso. Só te zara lê, zara te marim ter. Aleluia. Adoro, tá na seba, itará. Sabe que não sou leis e não é né? Se esposa na naiku tungo lumbel ne fande man pamur na chão volue na naiku zo tungo lumbel fama nin na kais na naiku tungo lumbel zé manaiku andraias te anovan takal e não é o lutsutio lasa ton tunga zana kande man tatakas. Le ulla te turenzo, le mandrenze sostreno, nisfam runa rapanata wam, nisfam runa na arapanata wam, le tsula tsuta tsundre, fa le wanatna no vain, o tuga sana kandemant, se sosa sana kandemanta itamas, ba tuga nao a seme total, o sana kandemanta sitamasu, fa na to itaiku itamas.
Ariu na tungas em Seren David. Temos isso. Na idade da vida, para não pôr. Lela, tem ara que eu fui com isso. Refa ara que eu fui na diamante, não. Tem ara que eu não diamante. Mas não pôr programa, mato de vez. Ara que eu não. Refa ara que eu não. Não. A tua pergunta não. A pessoa é diamante. Tim fuco. O meco é não. Mila não é. A pessoa é diamante. Tirene Abraham, não é? Tirene Tone, Zato Tone Abraham, bola de Sinanazana, te outro de manta de fabrica camnul, e Abraham, entupco, uau, usa de manta, admita na canoa, temos de Abraham, eu faço Zato Tone Azó, no menor arena, no menor azoretzó, faz semana tarana cá, se mantém na crença, tô tanto, sonha do vá. Tem um diamante também de Abraham. Se anduva não sabe. Fazer ter que equipe não ia anduva não. Se vem se fulton sará. E famato em equipe. Em pultonio, na tima pultonio, na tima pultonio. Missa refa pultona, vevada, efa menopos. Efa menopos. Efa pultona, efa menopos. Fanen sará. Efa se vem se fultona, se menopos. Suzano, efa menoscope. Se anduva famato em equipe. Trouxeram tantas e meia. Fauzis é diamante. A diamante se merece como não isso. Antes a vata missão fia de não. Se a ciência se a vata se fala lá. Mira se a nem nul. Faviane de estelar a fauz. Fauz nisso é. Se a duva não se a fala louco em kip no yanya. Tarana com yanya. Não a duva não. Ah. Tá de Abraham. Deus é Abraham. Quota de Maria. Amém. O tatera camp zan. Nino Abraham. Deus é diamante. Nisai não fa marina zan. Nisai não fa marina zan. Agora ne riv. Nen mari. Isso na la la la. Fana na que tam nyamenis. Te terra ka Jesus. Nen Abraham. Isso é fanta santona. Fata se si fundar. Fale fana no amenis. Tung isaak. Andro ne riv. Amen. Não passa na demanda não. Se fala represa. É tu dentro da demanda. É pra fazendo. Zica rabo gosta. Liga rega. Ravela cu, se ofa tu por mal, se insulta tu na tienda não, se muito mais não anda ali. Aleluia, aleluia. Faça tu ver sang, o sang me foi na demanda de fantenem nul, sai na af na demanda de fantenem, isso de fantenem não, se me resta cam não isso, amle tinha na missão não, se não nos sinto nas midas, se não o entendo nacat, a saber como não. On que nesse tempo tinha bem full lá, se não estava tão tanque. Onde se sente mais de tamanho de Abraham? Isso é o outro line. Outro só, não é? Outro só isso? A outro line. Zezé Balenci Terek. Isso é, se me chama raio outro tanque. Onde se sente mais de seu tamanho? Abraham. A onde tu voa tal? Nem tu voa que Abraham está tão outro só. Amém? Será que isso é o que Daniel? Se foi isso, isso é o fácil. Se foi isso, o Tandrão está na cor. Então não, a demanda gró. Se me apana tena, salva tá queles. Salva tá guada na apana tena. Arnula na doa deriv. E não é? Nula na doa deriv. Rassana ti. Catunguete não. Diana tena demanda salva tá quele. O vai visão não. Fatunguete na demanda Abraham. A demanda Isaaca. A demanda. Faz a mano, sai o etneto no deriv. Am fica assim, não se não há ramino, não filho, menino no deriv. Aleluia, aleluia. Andar só sei, tu não pecar que feliz. A senhora está na tu não pecar que feliz. Se sabe, sei, sei, então é miracle ordinaire, miracle ordinaire, na miracle de sud. Tem fisse uma demanda mais jaz, eu vou fazer na nula sud. Fisse um fita na demanda zava da vida, só a miracle ordinaire na demanda. Tem fita na demanda zava, zava da vida, né? Eu vou fazer na nula sud, outra, se tá não. Desse zava zai, um tanga punun zai. Fatia, zava da afa miste. Eu tô gostando da nossa ideia. Na paca tá diga nível anti. Dinge na lista de Abraham era para nada, mano. Deus está em Sodoma e Gomorra. E Abraham,
O arinja que Sodoma se comor. Manuta ni long de teranil. Faveta vetana ni taco. Zanga zang. Fed fari curicun. Stick Sodoma se comor. Fazonis. Niram nova. E Abraham. Inam tucunetão. Matu andre mancha niram ni Abraham. Efa numena ni Abraham. Anfa efana. Etam zotuzo. Vagun romana tu que foi efa tabin fatela bin full. Son vossura tão. Fafá suavan. Na mesa na demanda de Abraham, antes outro zoti, e Abraham se entrará no meio dos outros zou, diga zai, agora nato os outros zou, só temos como, tu se demanda, seria por assim era de Abraham, tu diz Abraham, Ramaita dima por mar na verão de ringa não viu, ah seria o que, as a fato, Ramaita é fapula o ano, seria o que. Ramaita ten pula on, seringa kwa. Ramaita atam full, tu zende bante we, zatsu maita full zang. Dike zetsu ma seringa zang, trusa na tarese ve. Fatataro, nerera ni Abraham, nifise unange man tatam, dete om le dinge na nisias futsu. De usi zende bante, ay Abraham tsma fatata we, ande bante neka ma minda fue, karaite nizwe azaringa ni fale pe fam rapunao, te vivan tesisyon ande bante. Nifana pakef, tande bante, sue amandemanta rezun famatunde se kamnya pramis vuna niaino de pramis mar zasats mar ah vita na demanta tu tentebe ali que vos mila besa kamnya pramis ati tu posava teretis famatunde se kamnya pram te yeno de pramis fa vuna no kantene pram ten champ fata karana ntene pram batu rotsara tarasene awana usise no ponta te urina las sats mis mar nam zotan zawa na de raias manin nan fana pakef tanzinjan na tanana nankin ni Abraham famarina nyul fatsin sarjan sai nyul Abraham sai na demanti Abraham by zero famdrapun musese wa buku numeri tarasara tarasenel testo tantam ni Abraham demanti tentewe musese arinja kom zai arinja kom zana kisrael famara faveta vetan nona teo manum sam manum sisilanas. Então, os dizem, vocês não vão caviar. A família fala lá, vocês. Os dizem, vocês. Jeová de manto. Raringa não tem neto, não. Tesouros, a votam tchang. E mesmo sendo equipe, não é? Na foca na de manto. A fé da equipe está caindo, zarão. Tem isso, vuno, nem neto, tá força. Tem os dizem, vocês. Mamga, fome, de manto. Zaringa na faça isso. Tem tudo que de manto tem, não é? Ai. Alô, arfaça a ringa com a Zana de Israel. A turma está na tana, assim, né? Sintonia e fazem rockultona unis. Tenta o natin salvo torres, mas não faz tadito cozis. Fa mama quando cozis já tinha com o cocur na fatessa né. Fa e lá. Beu cozis já não faz nada. Isso um sufco acabou. Arilininina rabo. Pits que cozis nul lá. Esse misto salva. Tarei com isso. Fa o taurina não fava com cozis já. Taurina com fava que fa nas chana na teus anos. Tarei misa. O tocha na nento um sufco então. Tena manu porque maretzaris já. Arram pits que ele fa na nanda pits que eu usei te fa maientzaris. Aleluia. Te smari anotes te fez que é pastor. Se shush aleluia. Bis que pastor fare sa aleluia. Na mapa tira madame Antanirina ni anaran zay a usise refa mijery mission a usise om court tv samaraina mdimlatsaka fefany a te miss manen fona sofoko. De cada um diz faz Maria lhe turte num culto via isso que nem de Maria não de tudo até todos diz na metá na tana na deu a na zab na tadeira cali na neno a afa na tadeira cali já e zira de fazer na zona os diz que está Maria num culto via na pista. Madame Rasuelen,
Funata wana demanta va sufri na kunde tsina yen befa yena yena yan. Fa sawa ska fana demanta de mayen tsara sufundruzo. Donga ane bine se pastor sufundru. Bula sinande nandeja nsaifton zai fateto mfanatia nande matra defa msangana defa mamito vunata nande matri gyan afaka apandia nando viz nsukin au fatio matawa chache au bula sinsanga nukjo istamne tamsaye bula sinsanga nizia fayuze fa msangana afi